Existe um momento na vida onde todo colecionador tem que tomar uma decisão: abrir ou não abrir as cartelas. Olá, amante dos colecionáveis! Eu me chamo Fábio Zanardi e seja bem-vindo ao canal Xadom Colecionáveis. Alguns dias atrás, eu postei um vídeo mostrando esse expositor aqui que a gente montou, fez a pintura dele, colocamos esse plástico que chama PET, só que ele tá vazio, né? Então, a gente precisa colocar miniaturas nele ali para ficar mais legal. Então eu escolhi hoje algumas miniaturas da minha coleção que estão em todas, praticamente todas em cartelas. Eu tenho quatro miniaturas que estão fora da cartela que eu vou mostrar elas para vocês. Então eu resolvi escolher algumas das mais legais. Não dá para escolher tudo ainda. Eu vou fazer em vários vídeos. Cabe 35 ali, mas se for fazer as 35 abertura, mostrar tudo certinho, vai demorar um pouquinho. Então eu vou fazer em três vídeos. Esse é o vídeo 1 e eu quero deixar um recadinho para vocês. Na verdade, dois. O primeiro deles é que a partir da semana que vem eu vou estar montando o sorteio. Eu tô organizando como vai ser o sorteio, como tem que ser as regras. E aí para semana que vem eu vou estar divulgando as informações sobre o sorteio, tá certo? E o segundo recado, se você quer apoiar o canal aqui, ajudar a gente aqui a sempre estar trazendo conteúdo, sempre estar trazendo coisas do mundo do colecionismo, acesse a nossa loja virtual no shopee.com.br/xadomhp. Todo o lucro da loja é voltado para equipamentos, para melhorar a qualidade do material que vocês recebem aí, tá certo? Então tem bastante coisa lá, dá uma acessada e veja lá o que tem de legal lá. E se você ainda não é inscrito no canal, e aí, amigo, tá esperando o quê? Clica aqui no botãozinho vermelho, ativa o sininho para receber as notificações, para que sempre que tenha um vídeo novo aqui no canal você possa ser notificado e tá em todas as premieres. Eu faço premiere de todos os vídeos e tô sempre nos comentários respondendo, interagindo, conversando. Curta e compartilhe esse vídeo, pois isso ajuda demais o canal a sempre poder estar trazendo novos conteúdos, trazendo miniaturas, trazendo coisas do mundo do colecionismo. Então, se você já é inscrito no nosso canal, meu sincero muito obrigado. Se você acabou de se inscrever, seja bem-vindo ao canal Xadom Colecionáveis. Então tá aqui, essas são as miniaturas que eu escolhi para estar abrindo para pôr no nosso expositor ali. São miniaturas variadas, eu tive o cuidado de escolher um pouco de cada ano. Tem de 2019, 2020 e já de 2021. E as miniaturas que eu falei que eu tinha aberta. Essas miniaturas aqui, com exceção dessa daqui, né? Essas aqui são miniaturas que eu tinha antes do canal, antes de começar realmente colecionar Hot Wheels. Algumas aqui eu já até mostrei em alguns vídeos, outras ainda falta mostrar e tem muita coisa. Eu decidi fazer em três partes, cabe 35 miniaturas ali. Então praticamente a gente vai colocar 14 miniaturas ali. Eu já tinha três miniaturas ali, tô colocando mais essa aqui. Então vamos lá, vamos dar uma olhada nas miniaturas. A primeira miniatura é essa daqui, é uma Mercedes AMG GT. Ela é de... não tem ano. Essa miniatura saiu em 2017. A primeira miniatura que saiu nesse molde foi a amarela. Essa aqui é a segunda variação de cor. Eu gosto muito dessa miniatura. Foi praticamente a primeira miniatura que eu comprei. E eu acho ela muito detalhada. Os detalhes dela. Tá bem legal essa miniatura. Essa outra miniatura aqui é um AMG GT3, uma Mercedes também. Essa miniatura eu já modifiquei ela. Eu fiz alguns detalhes aqui. Coloquei uma lanterna traseira aqui. Coloquei, pintei de preto aqui. Então, ela não tá muito legal, porque eu andei mexendo, não sabia ainda. E ainda não sei, ainda tô aprendendo customização, detalhamento. Então, o símbolo da Mercedes tá bem mal feito ali, até tem umas borradas ali, mas é uma miniatura bem legal. Gosto bastante dessa versão de corrida, bem legal. Essa cor amarela ficou bem legal. Essa daqui é uma Mercedes Classe A. Ela já vem com plaquinha, tudo. Muito legal essa miniatura.
A frente também eu dei uma customizada nos faróis, na parte de baixo aqui. Também tá bem mal acabado. E a próxima miniatura é essa daqui. É uma Ford F-150 Raptor. Essa miniatura ela vem no pack 5 de miniaturas da Hot Wheels, do pack Hot Truck. Mas como eu não gostei muito do pack todo, eu resolvi comprar ela em Loose. Loose é quando a gente chama quando a miniatura é aberta. Tem a cartela, o blister, né? A miniatura no blister e a versão Loose. Tá bem legal essa miniatura, a cor dela tá bem legal. Eu gostei demais dessa miniatura. Na parte de baixo aqui para vocês verem. Ford, é 2017 Ford F-150 Raptor. Bom, então vamos lá. Vamos abrir as primeiras miniaturas. A primeira miniatura que eu escolhi, uma miniatura de 2019. É um 92 Ford Mustang. Eu acho essa miniatura muito legal. Ela é antiga, né? 92, quando os Mustangs começaram a ter uma cara mais menos esportiva, no caso dessa versão aqui. Então, mas não deixa de ser uma miniatura bem legal. Essa pintura tá bem legal. Então, vamos abrir. Então tá aqui. Ela não tem praticamente nenhum detalhamento, né? É uma miniatura muito boa para poder fazer esse tipo de coisa. 92 Ford Mustang. Vamos colocando aqui. A próxima miniatura que eu escolhi também é uma miniatura de 2019. Eu gosto muito dessa versão do Ford 32. Inclusive, tanto é que eu escolhi mais uma versão aqui que é igualzinha. Mas eu achei essa daqui muito legal. Essa pintura dourada tá bem legal. Na linha Road Squad. Tá? Então, vamos abrir. Vou pôr aqui. Então tá aqui. Ford 32. Olha o detalhe do motor. Essa miniatura eu acho muito legal. A parte de baixo. Então, as próximas miniaturas que eu escolhi aqui é da linha 2020. A primeira que eu escolhi é essa 2020 Ram 1500 Rebel. Ela tá muito legal. Vamos abrir. Essa é uma das miniaturas que eu gostei demais do ano passado, uma das melhores do ano passado. Questão de acabamento, qualidade. E nesse ano de 2021 ela vai sair também em azul. A tampa traseira. Geralmente quando a Hot Wheels detalha a frente, ela não detalha a traseira. Talvez por causa do licenciamento com a Dodge para essa miniatura tenha saído desse jeito. Mas ficou bem legal o teto solar e a parte de baixo da miniatura. A próxima miniatura é uma outra miniatura que eu gostei demais do ano passado. Ela também foi a Super Terrante o ano passado. Essa aqui é a versão normal. É a 69 Chevy Picape. Eu gosto muito de picape, principalmente picapes mais antigas. E essa daqui ficou muito legal. A cor dela tá bem legal. Vamos abrir. Aqui já não abriu legal. Aí, garoto. Olha que verde. Isso é o verde oliva, né? Que eles chamam. Aquele verde do exército.
Muito legal. Os decais dela ficaram bem legais em laranja e amarelo. As rodas. Sensacional, fantástico mesmo. Parte de baixo, custou 69 Chevy. Próxima miniatura foi outra miniatura que realmente se destacou bastante. Ela é a 17 Lamborghini Urus. Essa é a primeira miniatura que saiu da Lamborghini Urus e na cor clássica dela, que existe essa pintura, essa cor na Lamborghini Urus. Então, vamos abrir. Essa aqui já dei azar. Então tá aqui. Olha que miniatura bonita, cara. Detalhinho da frente, ó. Outra miniatura também que tem detalhamento na frente e atrás. Tem anteninha aqui. E a parte de baixo aqui, ó. Essa é outra miniatura que me destaca bastante do ano passado. É uma miniatura do Dodge Charger Daytona. Eu acho muito legal essas miniaturas. Até o Super B também, do Plymouth, também que tem essa asa, esse aerofólio grande. Também eu acho muito legal. Essa miniatura, ela é a aterrante regular da caixa. Então, se você não sabe o que é o aterrante, o superaterrante, eu vou deixar um link aqui com um vídeo falando sobre o aterrante e o superaterrante. Mas vamos abrir essa miniatura. Então tá aqui, como eu falei, só para mostrar. Quando o símbolo de fogo é cinza, ele é um aterrante regular, vem um em cada caixa. Quando esse símbolo é laranja, ele é o superaterrante, vem um a cada 20, 22 caixas, são miniaturas mais raras. Então tá aqui. Tá muito legal, olha o tamanho desse motor, cara. Tá muito legal a traseira. A parte de baixo dela. Bom, e agora vamos começar as miniaturas de 2021. Essas miniaturas eu escolhi também. As miniaturas de 2021 estão vindo bem legal, tenho gostado bastante. Então vamos começar pela Land Rover Defender 90. Essa miniatura saiu ano passado na versão vermelha e saiu essa versão do Exército também com as rodas de barro, né? Também bem legal. Vamos abrir. Então tá aqui. Olha os detalhes de lama, cara. É a versão de corrida, né, de rally. Tá bem legal mesmo. A rodinha atrás, ó. A parte de baixo da miniatura. Próxima miniatura, outra que ficou muito legal, saiu na versão branca o ano passado, que é essa daqui, a 17 Nissan GT-R R35. Essa é uma versão comemorativa da Nissan, uma miniatura bem legal, também está muito bem detalhada, então vamos abrir. Então tá aqui.
Essa miniatura em amarelo tá bem legal. Olha os detalhes na frente. Tem GTR, de logotipo, farol. A traseira dela. As lanternas, logotipo, tudo. Tá bem legal essa miniatura. E a parte de baixo dela, Nissan GT-R R35. Então, mais uma miniatura do ano 2021, Ford 32, que é o mesmo daquele que eu já abri. Essa já na versão Uno. Tá bem legal essa miniatura. Esse molde do 32 tá bem legal. Estilo Roadster, né? Tá muito legal. E aqui temos a última miniatura de hoje. Que essa miniatura saiu em duas versões o ano passado. Saiu em preto e em vermelho. E essa coloração dela ficou demais, ficou bem melhor do que a preta e a vermelha. Não que as duas tenham sido ruins, mas são muito bonitas e essa coloração ficou incrível, incrível mesmo. É a 91 GMC Cyclone, tá muito legal essa miniatura. Um detalhe para vocês, olha o escrito Cyclone aqui. As rodas dela eu acho muito legal esse aro assim. A traseira tá bem detalhada. Só uma pena ter tá fechado aqui, né? E a parte de baixo. E aí, qual miniatura você mais gostou? Dessas miniaturas aqui não tem muito o que falar. São miniaturas que eu já escolhi a dedo realmente. São miniaturas muito legais. E são miniaturas que chamam muito a atenção. Somente as picapes da Hot Wheels têm chamado muita atenção. Esse ano tem saído algumas miniaturas também de picape. Tem algumas, saindo algumas miniaturas um pouco mais detalhadas. Tá muito legal as miniaturas desse ano. Tem muita coisa saindo lá no nosso Instagram e no nosso Facebook. As novidades desse ano, dos lotes que tem aparecido ao redor do mundo. A gente tem colocado detalhes das miniaturas lá. Quando a gente descobre o um novo Super Terrante, quando descobre qual que é o Terrante. Tem bastante coisa lá na nossa rede social, tá certo? E mais uma vez eu peço, curte e compartilha, pois ajuda demais o canal a estar sempre trazendo esse tipo de conteúdo para vocês. E é isso. E eu vou ficando por aqui mais uma vez. Fui!